É, o livro foi uma conquista nossa, foi um sonho. E assim, há um ano, em abril do ano passado, a nossa coordenadora Tatiana chamou eu e um colega, o professor Olival, e nos deu a missão de a gente pensar em um livro que pudesse refletir as nossas ações enquanto Centro Educacional de Referência e Inclusão. E aí nós pensamos, montamos todo um projeto e ao decorrer deste um ano e 3 meses, a gente foi executando aí. Assim, uma emoção indescritível, porque a gente vê realizado uma tarefa que não foi muito simples, não foi de outro mundo, mas não foi muito simples. E aí o resultado de experiências, de vivências, de esperanças de que isso aqui pode ser melhor. Bem, esse livro ele nasce do desejo de um grupo de educadores que militam pela inclusão social das pessoas, principalmente de pessoas com deficiência, de registrarem as suas experiências, né, por meio de um material que pudesse ficar registrado na história. Então, o livro ele nasce do desejo de manter aquilo que a gente vem fazendo ao longo de 4 anos registrado. E aí a gente se junta a um grupo de profissionais, professores, psicólogos, assistentes sociais, para que nós pudéssemos, dentro das nossas especificidades, né, tratando das questões da surdez, da cegueira, do autismo, e também dos avanços que vem acontecendo no Conselho Municipal de Educação. A gente tem dentro do Conselho uma Câmara chamada Câmara da Pluriversidade, Inclusão e Direitos Humanos, que é uma Câmara que vai prever, fomentar e garantir o direito dos estudantes que estão historicamente excluídos. Estudantes com deficiência, estudantes das águas do campo e das florestas, estudantes indígenas, refugiados e quilombolas.